Salve, guys! Bem-vindo de volta ao nosso canal. Pessoal, esse aqui é um tema importante que eu já vinha falando para vocês. Quando tivemos aquele drop na Solana, que muitos youtubers começaram a falar que colocou 50 dólares e ganhou 10 mil dólares. Colocou 50 dólares e ganhou 20 mil dólares, trouxe o FOMO para Solana. E à medida que o tempo vai passando, esse FOMO vai passando, à medida que os novos airdrops nem sequer pagaram ainda, e se pagaram, pagaram centavos, valores muito baixos. E aquele FOMO, aquela vontade de airdrops, vem sumindo. E aí surge três razões pelas quais o preço da Solana caiu essa semana, mas tenham calma que a gente vai entender porque o Sol corrigiu junto com a liquidação mais ampla do mercado de criptomoeda, mas os dados apontam para razões mais preocupantes para a queda do preço. Lembrando que eu trouxe um vídeo bem controverso sobre a Solana, onde é o próprio site da Solana, lembrando que a Solana é um token infinito, com mintagem infinita, não tem supply máximo, e você não precisa ser especialista para entender que o preço da Solana é inversamente proporcional ao seu número de tokens. Então você consegue calcular o market cap pelo número de tokens. Se eu tenho uma emissão de tokens infinitas, vai chegar um momento que essa pressão inflacionária não vai deixar o token vai crescer, e muitos daqueles que acreditam que a Solana vai bater 1.000 dólares vai ter alguns problemas. Lembrando também que a própria equipe da Solana Foundation imprime token Solana para subsidiar as taxas de gás do próprio ecossistema, sendo esse um problema que você, investidor, tem que passar, sabia? O token nativo, então, da Solana teve uma queda de 9% em 18 de janeiro, um valor não tão baixo para uma queda tão acentuada. 9% no mercado cripto, totalmente ok, atingindo uma baixa de 91 dólares, sentindo a pancada ali do suporte da resistência dos 100 dólares. A prejeição continua no nível de 100 dólares, persistiu nos últimos 15 dias e precisa ser rompida se quiser buscar valores mais altos com suporte e pivô de alta. No entanto, isso não deve ser motivo de extrema preocupação para os investidores, considerando que o valor total do mercado de criptomoedas não conseguiu se manter acima de 1,6 trilhão ao longo de 2024. Apesar desse revés recente, a Solana registrou uma impressionante ganho de 84% desde os 22 dólares, 15 dólares. Tem vídeo, tem shorts para você trazendo essa movimentação. Quem entrou fez uma grana legal em dezembro, novembro, por ali que a gente entrou, fazendo com que os investidores expressassem preocupações com falta de impulso positivo no preço. Como por listagem de token Solana, SPL e airdrops desaparece por causa daqueles motivos que eu mencionei para vocês, onde muitos acreditavam que aquele airdrop foi verdade. Qualquer um que colocou 50 dólares, bastava colocar 50 dólares que você ganhava 10 mil. Muitas pessoas desesperadas por dinheiro acreditam fielmente que se tivessem, nossa, eu perdi a oportunidade. Se eu tivesse colocado 50 dólares, eu tinha ficado milionário. E é triste ver que vários canais estão criando grupos de airdrops de tokens que nem existem ainda, jogando sujo com os teus inscritos, porque é muito fácil abrir o DeFi Llama, olhar protocolos que ainda não tem token, e da minha cabeça eu falar assim: olha, esse token não, esse app não tem token, logo vai ter um airdrop. Vamos fazer a interação que a gente vai receber um airdrop utilizando da fragilidade das pessoas em ganhar dinheiro. Isso é importante vocês entenderem. Outro fator que contribui aqui para aqui voltando aqui, o FOMO, então, o medo de perder, impulsionou a alta da Solana em dezembro de 2023 por muitas pessoas ter ficado de fora. Foi desencadeado pela valorização dos airdrops do token Solana SPR, que incluíam a Dito, Bonk, que explodiu, Wife, que é o Dog Wife. Esse movimento, pessoal, estimulou uma demanda pelo telefone da Solana Saga, que no primeiro momento foi uma venda frustrante, muitos deram problema, teve resgate que garantia airdrop para quem comprava. Tiveram um relançamento agora com o segundo smartphone que explodiu de vendas, onde reanimou a expectativa, já que alguns projetos ofereceram uma oferta exclusiva para esses usuários. No entanto, a maré parece ter virado, pois o Bonk enfrentou uma correção de 15% entre 17 e 18 de janeiro, enquanto a Dito teve uma queda de 19% no mesmo período, tendo em vista que foi um airdrop. Isso aí é lógico. Você olha, recebeu o token de graça. Todo mundo? Não, os escolhidos pelo projeto para trazer esse FOMO para Solana, porque se não fosse o projeto da Dito Solar, ninguém estava na Solana. O crescimento dela aumentou logo após o airdrop da Dito por causa de FOMO no preço e FOMO por causa de airdrop na narrativa de ter colocado 50 dólares e ter feito milhares de dólares. Outro fator que contribui então para essa recente correção da Sol foi o otimismo excessivo causado pela expectativa de airdrop e uma possível narrativa de falar que vai dropar, flipar o Ethereum. Enquanto isso, a Sui, sem entregar nenhum airdrop, nem um airdrop, precisa fazer 2x só para passar a Solana. Alguns lançamentos demoraram mais do que o previsto, enquanto outros proporcionaram apenas
um impulso temporário de curto prazo aos seus aplicativos descentralizados, né, apps, desaparecendo após os respectivos snapshots de airdrop. Isso é o movimento que eu falei para vocês, movimento especulativo, onde vai explodir, vai passar, o Ethereum não vai, pessoal. Quando eles entenderem que os próximos airdrops já não estão valendo a pena, que a narrativa do Ethereum vem ganhando valor com ETF e várias outras atualizações que vêm, vai ficar para trás, correndo risco de ser ultrapassada por blockchains Layer 1 com outras formas de contrato, igual eu mencionei, a Sui, que está com 300 milhões de TVL, enquanto a Solana está com 1 bilhão, 1 bilhão e pouquinho. É mais fácil a Sui passar a Solana em 2x, 3x, ou a Solana passar o Ethereum em 20, 30x? Não precisa ser bobo e nem inteligente para fazer uma conta dessa. Analistas e influenciadores criaram lista das oportunidades mais promissoras, mas quase nenhum token atingiu valorização em volumes decentes, porque queriam o seu dinheiro, criando grupos privados de airdrops, vendendo tudo como airdrop, e você, ingênuo, acreditou que ficaria milionário entrando nesses grupos. Em uma postagem na rede social X, datada de 12 de dezembro de 2023, a Strykninf mencionou alguns dos lançamentos esperados no ecossistema Solana, incluindo Camino, Drift, Tensor, Jupyter, Pard, Margin Fi e muitos outros. Nós trazemos airdrops aqui, pessoal, sempre que possível trazemos. Mas não trazemos grupos, não trazemos que ele seja a última salvação. E outro ponto interessante: teve um influenciador que falou que recebeu 777 tokens do Token Manta, porém colocou 5, 6, 7 etéreos lá. Isso é interessante para quem? Para você que tem 200 dólares, 300 dólares, acha que vai ganhar? Não estou desanimando ninguém, mas é importante que vocês entendam que não é tão fácil assim. Outro ponto importante: tem um super fã, se não me engano, aí, que é por indicação. Odeio projetos com indicação, assim, de você vai participar de airdrop com indicação. Por quê? O cara fez a indicação, tá no topo rank, você vai entrar no airdrop dando ponto para ele, quem que vai te levantar? Você tá sendo a base para ele, ou você tem chance? Airdrops assim é difícil, pessoal. É importante que vocês entendam, não é crítica, é somente a realidade. Uma fonte significativa de otimismo para o desempenho do token Sol vem do crescimento dos depósitos na indústria de finanças descentralizadas DeFi, que eu mencionei para vocês, que subiu bastante. O valor total bloqueado, medido do token Sol, atingiu um pico de 15,4 milhões em 19 de dezembro de 2023, indicando um crescimento de 60% em relação ao mês anterior. No entanto, desde então, estabilizou-se perto de 14 milhões, além do crescimento do TVL em soluções de stake líquido dito e Marinade Finance. Os aplicativos DeFi Camino, que muitas pessoas vêm cogitando no airdrop, Orca e Solend também conseguiram exceder 150 milhões de depósitos. Além disso, houve um crescimento inigualável na atividade da rede Solana em termos de transações e volume, embora os seus números ainda o fiquem atrás de concorrentes como BNB Smart Chain e Polygon quando comparados. A grande questionamento aqui é sobre o robustez da rede Solana, pavimenta o caminho para a recuperação do token Sol com a atualização do Firedance lá, uma atualização que visa trazer uma forte blockchain aqui. É importante a gente ver que os volumes de NFT também vêm aumentando. A atividade da rede Solana não indica risco por parte de correção no preço do Sol, considerando sua resiliência. É importante a gente entender que a resistência de 100 dólares se tornou muito importante. Vamos ter que entender essa movimentação. Análise um minuto, vai ter análise de Solana para você. Então, peço a você, se não for inscrito, se inscreva no canal. Quer fazer um airdrop? Tudo bem, pessoal, não tem problema, só não entra achando que ele vai ser a resolução da sua vida. Ah, Maurício, você está errado. Tudo bem, faça sua análise, lembrando que o canal não tem por nenhum momento guiar suas decisões, te pôr no caminho, mas sim mostrar o que vem acontecendo. Orientações e guias eu passo em mentorias exclusivas e no pessoal do grupo do curso Universo DeFi, que aí sim eu posso dar guias, dicas de projeto, assim como dei da Pendo, que explodiu, da Sui, que explodiu, da Chai, que explodiu, pools de liquidez, uma pool de WTH com Nola que vem dando o que falar, e a grupo aberto no primeiro e o grupo do canal, beleza, galera? Nós seguimos entregando valor para a comunidade e logo, logo saindo nos canais maiores de notícia aí, conto com vocês. Se inscreva no canal, deixe seu like, conecte link na descrição para você fugir desse imposto abusivo desse país. Lá você é uma corretora que se regulou no Brasil e você tem até o valor de R$ 34.999 para fazer suas vendas sem ter que pagar um imposto pesado que é acima de 6 mil, 15% para exchanges que estão em offshore, beleza? Tamo junto e nos vemos mais tarde com um vídeo no canal.